Esses dois caras se juntaram para formar um plantel top. O criatório CFQ do nosso amigo Daniel e o CT Machado do Jalan. Nós já postamos um vídeo falando deles e sobre um pouquinho da genética deles. E agora, colheram o Pelé, 197, 196, 184, 180, 178, 177, 168, 167, 164, 160, 157, 156, 154, ou seja, várias cantadas tops. Colheram o Pelé, estilo, velocidade, um colheiro de 3 aninhos de idade, tá? Colheiro com várias cantadas na roda, onde já rompeu barreira também dos 200 cantos, onde ele bateu 201, 207, 213 cantos. Ele veio do criatório VIP para o Cristiano e o Mike do CT parceria. Mais uma parceria de sucesso que vai agregar muito na evolução genética dentro do criatório. O colheiro Pelé já está galando, já tem ovo já cheio e já tem filhotinhos dessa fera. Então, vou mostrar um vídeo do colheiro Pelé a seguir. E se você quer essa genética, já segue eles aí, acompanhe tudo que tem feito lá de bom nos cruzamentos genéticos. Estamos juntos aí sempre. Maurício Superpassos.